Os Estados Unidos marcaram, nesta quarta-feira, os 50 anos de um alerta contra os males do tabagismo. Desde que a campanha contra o fumo foi lançada em 1964, o número de fumantes no país caiu. As organizações sanitárias americanas comemoraram os resultados da luta ao lobby do cigarro. Mas, no resto do mundo, a situação não é a mesma. Um estudo publicado na terça-feira revela que mais pessoas fumam hoje do que em 1980. O aumento é uma consequência do crescimento populacional e também do ganho da popularidade do tabaco em países emergentes como China, Índia e Rússia. O número de cigarros fumados anualmente também aumentou 26% nas últimas três décadas. A boa notícia é que, apesar do aumento, as taxas de tabagismo caíram porque mais pessoas se conscientizaram dos riscos para a saúde. O estudo, conduzido pelo Instituto de Métrica e Avaliação para a Saúde da Universidade de Washington, mediu dados de 187 países e descobriu que a taxa mundial de tabagismo entre os homens era de 41% em 1980, mas desde então caiu para 31% em média. Entre as mulheres, a prevalência estimada do consumo diário de tabaco era de 10,6% em 1980 e, em 2012, este percentual havia caído para 6,2%.